Tem que tirar isso aqui pra ver se eu... Ó, cheio de óleo na embreagem inteirinha. Isso não é interessante de jeito nenhum. Se a tração do carro tá na embreagem, como é que vai ficar cheio de óleo? Né? Sem embreagem não tem tração. Então, vamos tirar essa embreagem aqui pra ver o grau de lambança que tá aqui. Vou tirar pra ver. Olha, olha aqui a situação disso aqui, ó. Embreagem novinha, ó. Aqui, ó. Rodou só 3 mil quilômetros. Olha o que que virou. Agora eu não sei se eu posso lavar isso aqui. Olha aí. Não sei nem como é que esse carro tava andando. Porque esse tanto de óleo aqui, ó. No lugar que a pista do... Aqui. Impressionante, ó. Embreagem novinha. Bom, eu vou lavar, né? E ver se vai funcionar. Vamos ver aqui se vai dar certo. Porque novinha, novinha. Então, o vazamento do eixo piloto, ó, não é só vazar óleo e completar. Tem esse prejuízo aqui também, ó. Aí. Situação. É bem isso. Vou dar uma lavada aqui, ver se melhora isso aí. Olha, eu não sei se eu podia lavar isso aqui desse jeito, né? Mas jogar uma embreagem novinha fora também, tem que ter coragem. Então, isso aqui é uma bacia com gasolina. Vamos ver se eu melhoro isso aqui. Olha só. E quando pisava na embreagem, fazia um barulho horrível, né? Então, eu acredito que seja esse óleo aqui. Ó, novinho. Outra peça aqui, ó. A situação que ela tá. Vamos ver se melhora. Como eu disse, né, eu não sei se eu posso lavar isso aqui, mas eu também não sei se eu posso jogar essa embreagem fora. Vamos ver. Ó, agora aqui, vamos tentar melhorar isso aqui. Olha só que situação. Então, nosso motor está aqui secando nesse lugar. E a nossa embreagem está aqui no sol, aqui, ó, nesse modelinho. Aqui está uma cor diferente, mas não tem desnível aqui, ó. Está retinho aqui, ó, não tem desnível. Agora não tem mais óleo. Agora a missão é tirar essa capa seca aqui que já está solta lá do câmbio, né? Tirei ela por causa disso aqui, ó, que não é a mesma coisa. E porque muda dentro do carro, né? Isso aqui não tinha vazamento, porém eu não vou arriscar colocar esse mesmo retentor aqui, ó. Já tirou, né? Então vou trocar ele. E vou colocar essa capa seca, caixa seca aqui, ó. Aqui já partiu, então não adianta tirar com cuidado, mas vou colocar só cola e vamos ver se vai resolver. Vamos com esse vídeo de exemplo pro povo, né? Eu vou pôr só cola, vamos ver se vai vazar ou não. Vou limpar isso só aqui. Só para ilustrar vamos como ver que funciona, esse eixo aqui, ó. Eu tenho outro aqui, ó. Olha lá como é que é, ó. Esse eixo fica rodando o tempo todinho aqui, ó. E aqui fica cheinho de óleo, ó. Tá vendo? O óleo fica aqui dentro aqui. Isso aqui segura o óleo aqui, ó. Então, ó, esse negócio aqui é o que segura o óleo. Se ele tiver folgado, ó, o óleo passa para lá, ó. Que o óleo tem que ficar só desse lado de cá, não pode atravessar para lá. Então ele vai ficando folgado, ó. E aí o óleo passa. Eu usei essa chave de fenda aqui.
tirei. Ó. Exatamente isso. Então, agora eu vou limpar essa peça aqui. Tirar essas colas. E vamos ver. Ó, aqui o nosso retentor, ó. Esse daqui. Do eixo piloto. R$ 32. Em Aqui, 2021. como é que funciona aqui o retentor? O óleo fica desse lado de cá, né? E veda o óleo aqui, ó. Uma caixa seca vai em volta aqui. E é assim que funciona. Exatamente isso. A nossa peça aqui tá lavada, ó. Tirou aquela sujeira toda que tava aqui. Ó. Agora vamos colocar aqui o retentor que vai aqui, nesse lugar, ó. Ele vai aqui, ó. Eu vou pôr um pouquinho de silicone aqui, de cola aqui, né? Só para garantir. Acho que vai dar certo. Coloquei aqui em cima de um toco, ó. Agora eu vou passar silicone aqui e vamos torcer para dar certo. Ó, passei silicone aqui, o retentor foi trocado. Então tá colocada aqui a caixa seca e aqui eu tenho um problema. Esse parafuso aqui espanou a carcaça lá. Então aqui eu tenho que pôr parafuso e porca. É o jeito que tem. A carcaça está sem óleo. Agora tem que pôr o colar de embreagem aqui, o rolamento da embreagem. Então o motor está aqui, dei uma lavadinha nele. O câmbio, que era do Del Rey Graffiti, o melhor câmbio da casa. Lavei a embreagem, né? Bem lavadinha, não tem mais óleo pregado nela. E agora é esperar parar a chuva, que está molhando tudo aqui. Mas é isso. Ó, então aqui nossa embreagem está lavada, ó. Tirou todo o óleo. E agora já posso montar. O eixo piloto está aqui. Vamos colocar a embreagem agora. Ó, no caso da minha aqui, ó, tem esse dente, tem um leve dentinho aqui, ó. Então tem que estar desse jeito em volta tudo, ó. Ó, não pode estar reto aqui, na parte de baixo tá sobrando ou faltando, ó. Ó, tem um leve degrauzinho aqui, ó, bem pequeno, e tá do mesmo jeito em tudo, ó. Ó, tá do mesmo jeito em tudo. E tá centralizado aqui. Olha que facilidade, ó. Aquele vazamento tinha aqui, ó. O óleo vazava por aqui mesmo. Ele ia lá pra dentro, ó. Tá vendo? Ele ia pelo próprio, por esse próprio eixo piloto aqui, ó. Eu acho que vai vazar, mas não é possível. Mas é isso. Apertar, eu travei aqui com esse parafuso. Não sei se aqui é o lugar certo, mas deu certo. Para não girar tudo. Apertei aqui e já posso tirar o eixo. Tá colocado. Então agora vamos passar pro rolamento aqui, ó. Ó, então o colar tá aqui. Nós vamos pegar uma chave de fenda. Bom. Olha lá, viu? E do lado de cá, a mesma coisa. Ó. Tem esse lado aqui. A gente vem aqui. Tentando filmar e tentando colocar no lugar. Mas aí, ó. Exatamente isso. Lubrifiquei aqui, lubrifiquei aqui. Aqui não precisava, mas já foi. Basta aqui e aqui. E tá funcionando o rolamento de embreagem. Então, já tá pensando com o colar, a embreagem colocada, agora é só juntar.